14º Encontro Nacional de Pickups, Trucks e Carros Antigos Águas de São Pedro, São Paulo, pessoal. Tivemos o prazer de encontrar esse casal fantástico que tem uma história maravilhosa, tem um lindo hot. O José e a Cecília, sejam bem-vindos ao programa Milton Montaventura. Eu queria você contar pra gente, pro pessoal de Sorocaba, pra toda a região, essa história maravilhosa do hot de vocês. Bom, gente, tudo começou em... Comecei em 2007, quando vi na televisão, estava tendo um encontro em São Paulo de carros antigos. Aí fui ver, me apaixonei por uma picape, inclusive a picape era de Sorocaba. Aí chegando em casa, conversando com a Cecília, eu falei, caramba, mas a picape... Como é que eu vou levar minha cachorra? Que ela faz parte de toda essa história. Então eu falei, caramba, não pode ser picape, tem que procurar um outro carro. Então eu comecei a navegar pela internet e tudo. Aí achei esse furgão todo estragado, 28 anos parado lá no Espírito Santo. Que ano? É, o carro 48, 1948 carro. E aí eu falei, poxa vida, é esse aí. Ela é grande, tem um banco traseiro, eu consigo levar a cachorra com segurança, que é a nossa paixão. E aí, enfim, ele fez preço, eu fiz a contra-oferta, não fui ver o carro, comprei pela internet, pela fotografia, paguei ele, o carro chegou depois que eu fui ver o estado do carro. E aí, começou a fazer o projeto, e aí, nos primeiros meses do projeto, eu falei, caramba, a minha cachorra está ficando um pouquinho velho, que é a Xuxa, e como é que ela vai subir no carro pela frente, depois subir o banco de trás, vai dar muito trabalho para ela. Resolvi ligar pro Alexandre da oficina lá, e Alexandre, pô, você faz a quarta porta? Pô, José, nunca fiz, mas vou encarar, vou fazer. Então, o carro do comecinho para agora, ele mudou muito. Depois o Alexandre começou a falar, pô, José, põe suspensão ao ar, para subir e descer, para o carro ficar ali, então um show. E na hora eu não queria fazer. Mas depois, pensando melhor, eu falei, caramba, eu fiz a quarta porta para cachorro entrar. Pra ela pular lá para dentro, para não incomodar, para subir sossegado. Quando eu vou abaixar, porque ela tá ficando velhinha, eu vou abaixar a suspensão, ela sobe sem pular muito, depois, na hora que ela subir, eu levanto a suspensão e pronto, e vou andar a passear o carro, porque ela era a verdadeira Maria Gasolina. O carro foi feito desde o comecinho, ela chamava Xuxa e eu dei o nome do carro de Xuxete. Fiz a suspensão, comecei, mas no fim de tudo, ela acabou não ficando com a gente. Acabou indo embora antes do combinado, a gente queria que ela estivesse aqui com a gente, curtindo o carro que foi feito para ela, que levou o nome dela. Aí nós resolvemos, falei, poxa vida, eu vou estampar a carinha dela. Aí levei várias fotos, ele, de uma foto dela, tirou isso aqui, eu falei, legal, você estampa no banco? Estampa a laser, estampa, pode estampar. Também não sabia. Quando estampou, fez o banco, aí eu levei ela de surpresa para ver essa imagem lá. Que emoção eu... total. Ah, outra emoção total. Enfim, o carro é dela, não é nem meu, nem dela, da Cecília. O carro é da Xuxa e foi feito para ela. Zé, obrigado pelo carinho. Cecília, muito obrigado, viu? Parabéns por toda a história, parabéns pelo carro, prazer em reencontrá-los. Fique com Deus. Obrigado você. Obrigado, Cecília, fique com Deus. Amém, você também. É isso aí, pessoal. José, Cecília, Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Zé, Cecília e a luta... E a continua, pessoal. Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem e controladoria de acesso. Supervisão e plantão 24 horas. Atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço, Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone 2104-1620. Rota Uniformes, uma empresa familiar com mais de 50 anos de tradição. Hoje fazemos parte de um grupo seleto empresarial, atendendo grandes empresas de todo o território nacional. Nosso maior diferencial é atender os mais exigentes clientes através de um rígido controle de qualidade, com preços competitivos. Solicite nosso representante sem compromisso. Ligue já, 3229-6579. A luta continua, pessoal! MacMods
Sport Racing. O prazer de andar sobre duas rodas. Tudo para você e sua moto. O shopping do motociclista. Três endereços para melhor atendê-lo. Grande inauguração de nossa nova loja. Venha conhecer. Avenida Barulho Tatuí, 1377, Campolim, Sorocaba. Fone 3247-4683. Sucesso. Acesse nossa loja virtual, macmotos.com.br. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Pessoal, fiquem por dentro dos nossos eventos regionais em nossa fanpage no nosso Facebook. Acessem facebook.com/AmiltonMotoAventura. Ninho do Sonho! Tudo para o seu nenê, preços de fábrica. Conheça a nossa nova linha de móveis infantis 100% MDF, com preços super especiais. Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura, Salão Internacional do Automóvel. Vejam que linda matéria, não é, garotinho? Sucesso! É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! Boa! Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Be는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. Be는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. Open Gangnam Style. Salão Internacional do Automóvel Anhembi, São Paulo, pessoal. Estamos aqui nesse lindo stand da Volvo com o Valdir. Valdir, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Valdir, fala um pouco pra gente dos diferenciais e dos lançamentos aqui da Volvo para esse salão. Pro salão, a gente está aqui com toda a nossa família 60, então estamos com o nosso carro-chefe XC60, o S60, que é o nosso sedã, o agressivo. É nosso lançamento, nossa Sport Wagon, a V60. E também trouxemos para o salão uma grande novidade, que é o V40, que é o carro que estará rodando o ano que vem no Brasil. É um hatch, 5 portas, esportivo, mostrando cada vez mais a jovialidade da marca. A Volvo não só uma marca de segurança, mas uma marca jovem que atende todos os públicos. Qual o modelo hoje mais vendido da Volvo? Hoje o nosso carro-chefe é a XC60. XC60, o nosso Sport Utility, é um Sport Utility de luxo. Hoje o nosso carro-chefe. Ali duas motorizações, T5 e T6. Estamos falando aí de 240 e 302 cavalos. Então você vê que motores bastante fortes, completamente equipadas, uns carros lindos, maravilhosos. Que legal, Valdir. Será que você poderia falar um pouco pra gente sobre um pouco da história da Volvo? A Volvo é uma marca com mais de 90 anos de mercado, uma marca sueca, muito focada em segurança, tanto que a cada lançamento da Volvo sempre haverá um item de segurança adicional. É considerado o carro mais seguro do mundo. Isso é uma preocupação muito grande na cultura sueca. Além da questão da segurança, a questão do design. Então, se você ver a nossa linha hoje, tem um design moderno, um design arrojado, que característica que traz bem a expressão da marca. Segurança com jovialidade. A faixa de preço dos carros, Valdir? Começamos na faixa de R$110 mil e vamos a R$200 mil. Eu tive aqui a feliz notícia, né? Que vamos ser aí abrilhantados por uma concessionária Volvo na cidade de Sorocaba. Vamos sim, nós já estamos com o grupo nomeado. Estamos agora na fase de discutir o projeto para adequar o prédio aos padrões mundiais da Volvo.
E dentro da nossa previsão aqui no início do ano que vem, fevereiro, março, a gente possa estar em Sorocaba, presente, com uma concessionária, com todos os produtos à disposição. E estamos ansiosos para chegar. Seja bem-vindo a Sorocaba. Eu queria parabenizar você também pelo stand. Ficou maravilhoso, a disposição dos carros sempre cheio, o pessoal curioso para conhecer a marca, né, Valdir? Exatamente. Tá, o stand está bem bonito, as pessoas estão curiosas e temos produtos bonitos também. Acho que vale a pena uma visita. Valdir, eu queria parabenizar você, primeiro por esse stand maravilhoso e também pela chegada em Sorocaba. Estamos ansiosos, né? E obrigado pelo carinho, pela atenção e sucesso. Obrigado. Muito obrigado. Dentro de Beto, de Sorocaba, e convido todos a conhecerem o Volvo. Com certeza. Obrigado. Fica com Deus, Valdir. Até mais. É isso aí, pessoal. Valdir, Volvo, Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Valdir, e a luta? E a luta continua, pessoal. 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 때 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 Albap sempre faz os melhores negócios em seminovos. Agora vai surpreender você na negociação de um veículo Suzuki 0km. Automóveis Suzuki, a marca que está há mais de 100 anos no mercado mundial. Agora vamos conhecer o diferenciado Suzuki SX4. É um veículo que reúne o melhor de várias categorias. Desempenho de um esportivo, com motor 2.0 de 145 cavalos. Tração 4x4 de um SUV. Design compacto de um hatch. Espaço interno de um monovolume. Na verdade, é um carro sem limites. Suzuki SX4 é um veículo que vale por muitos, considerado o único Sport Cross do Brasil, com seus 116 itens de segurança. Ideal para o seu dia a dia, no tamanho, agilidade, conforto e muita segurança. Albap Suzuki, aliando a tradição japonesa à paixão brasileira. Conheça e surpreenda-se. Faça um test drive. Ligue já 2105-7000.